Bom, pessoal, ó, esse caminhãozinho aí, ó, é um LP321. É, acabei de fazer um vídeo dele e ele saiu de lá e aí eu resolvi vir atrás dele para fazer, para terminar o vídeo. Aí eu fechei lá, mas eu achei muito bonito esse caminhão aqui, ó. Falei, ah, não, eu vou atrás dele até uma distância aí para mim poder filmar esse caminhãozinho aí na estrada. Aí eu vou fazer uma edição e ponhar ele aí. Ó aí, galera, dá uma olhada no caminhãozinho aí, ó. Vocês vão ver o vídeo dele aí. Tá, acabei de filmar ele e ele tá indo pra Santa Fé, galera, ó. Eu quero ultrapassar ele ali pra mim, só que aqui não dá, eu tô na faixa contínua. Eu não sei se ele vai pegar as direitas ali na frente. Se ele pegar, eu vou ultrapassar ele e vou filmar ele de novo aí, ele andando na estrada aí, ó. A gente tá saindo aqui de Colorado, acabamos de passar os polícia rodoviária aqui. E a gente tá indo aqui, ele tá indo, né, pra Santa Fé, que ele é de Santa Fé. Esse caminhãozinho aqui é lá do ferro velho do Manche, de Santa Fé. Eu deixei o número de telefone dele aí tudo certinho pra vocês aí. Ele vai entrar aqui, galera, não vai dar, ó. Aí, galera, esse caminhãozinho aí, ó. É isso aí, galera, valeu, um abraço pra vocês aí, tudo que é de bom. Bom dia a todos do canal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aí para o canal Estrada Alucinante, novo canal. Pessoal, hoje eu estou aqui em Colorado mais uma vez, passando na rua, olha o que eu encontrei, galera. Vocês vão cair o queixo com esse caminhãozinho aqui, hein, ó. Ele é um Mercedinho, um LP321. Aí, ó, ele é 65, né, o senhor falou? 65. 65, hidráulico. Ele é um, o motor dele tá com 11 ou 11-13? Não, é 352 turbinado. 352 turbinado? Turbina embaixo. Aí, galera, ó, pensa num caminhãozinho arrumado, ó. E ele tá vendendo esse caminhãozinho. O senhor falou 50 mil? 50 mil nesse caminhãozinho, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui. O pessoal gosta de ver bem. Aí, pessoal, ó, por baixo do caminhãozinho tá todo zerado, ó. Tá trabalhando aí, ó. Abordei ele aqui na rua pra eu fazer o vídeo. Vai sair no vídeo, não tem problema não, né? Aí, ó. Aí, ó, um companheiro aí, ó. Aí, galera, ó, o pessoal tá trabalhando, ó. Trucadão o caminhão, pessoal, ó. Dá uma olhada pra você ver. Até hoje, esse... Então, até hoje, galera, esse aqui é o primeiro do canal. Trucado. Já filmei uns par dele, mas tudo toco. Olha esse aqui, ó. Depois eu vou mostrar o interno dele aí, pode? Pode. Aí, galera, dá uma olhada. Tudo mais. Tancão cromado. Rapaz, o caminhãozinho tá top, hein, cara. Deixa eu entrar aqui debaixo aqui, galera. Eles estão trabalhando, mas eu vou fazer um vídeo aqui meio às pressas pra vocês. Aí, galera, 50 mil. Caminhãozinho trabalhando aí, ó. Filezinho hidráulico. Vai atrapalhar vocês não, né? Não vai atrapalhar. Aí, galera, ó, pensa num caminhãozinho ajeitado, galera. Top mesmo, olha só. Esse é o primeiro do canal, cara chata trucado que eu filmo, hein, galera. Esse é o primeiro aí, olha. Topzero o caminhão, galera, ó. Esse aqui, galera, eu quero ver agora o comentário de vocês. Olha o saião, galera, olha. Olha só que caminhão equipado, pessoal. É aqui do Paraná, tô em Colorado, no Paraná. Step, ó. Dois step. Eu não vou falar pra vocês que ele tá todo originalzinho. Olha. Aí, galera, ó, tudo frear, tudo buicão, ó. Olha que caminhão arrumado, pessoal, 50 mil. Depois eu vou deixar o número dele aí, tá? Deixar o número dele pra vocês estarem entrando em contato aí com ele aí, tá bom? O senhor tem mais algum caminhão lá pra vender? Tem. Eu vou lá uma hora fazer vídeo lá. Pode ir lá. Aí, pessoal, ó. Caminhãozão top, galera. Olha o ronco do menino. Estão trabalhando aqui, pessoal. Abordei eles aqui, fazer um vídeo meio rápido. Vocês desculpa aí, tá? É que eles estão trabalhando, eu não quero atrapalhar eles. Eu não podia perder esse lance desse vídeo aqui, galera. Olha. Quanto ele dá de carroceria? É, 8 metros. 8 metros por 2,5? Isso. Aí, galera, 8 metros de carroceria aí, ó. Por 2,5. Ele tá querendo 50 mil nesse caminhão, galera, ó. Agora eu quero ver o comentário de vocês aí
sobre esse caminhãozinho aí, ó. Rapaz, mas tá arrumado. Esse é o primeiro que eu filmo assim, arrumado desse jeito. É? Já filmei vários aí, mas tudo toco. Ah, tudo toco. Tudo toquinho, nenhum trucado assim. Ah. Esse é o primeiro do canal. Dá licença, posso mostrar aqui? Aí eu vou fazer, mandar arrumar também, tá arrumado. É? Aí, pessoal, vai mandar. Olha a escadinha aí, galera, ó. Pera aí, deixa eu mostrar aqui. Aí, pessoal, o motorzão dele, ó. Funcionando. Top aí, galera, ó. Tem uma moto aqui, galera. Freia ar também aqui, ó. Muito bacana, galera. Vamos entrar aqui dentro. Olha só. Aí, galera, ó. Caminhãozinho top aí, ó. Camona. Quero ver agora, galera, o comentário. Ele falou que vai dar uma ajeitada na cabina aqui, pessoal, ó. Falta dar uma ajeitada na cabina dele, mas ele diz ele que vai fazer, só que ele tá vendendo. Se achar quem dá 50 mil nele do jeito que ele tá aqui, ele vai vender. Olha aí, galera, ó. Ó. Rapaz! Aí, galera, dá uma olhada que coisa linda aí, ó. Top, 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 galera. Aí, ó. Ah, brincadeira, moço. Então, pessoal, quero ver o comentário de vocês aí agora sobre esse caminhãozinho aqui, ó. Hã? Quero ver vocês falar que isso aqui é pra Gerdau. Tem uns que eu filmo e os caras falam, isso aí manda pra Gerdau, que é foda. Esse... Não, mas ainda vou acabar de arrumar ele, ainda tá mexendo ainda. Tá mexendo nele, né? É. Olha, cara, tá muito bonito o caminhão. Parabéns pelo caminhão aí, hein? Obrigado, amigo. Rapaz do céu. É, vamos deixar o número de telefone pra alguém quiser ligar pro senhor? Quiser falar o número de telefone? É 44. Ó, 44, galera, que é o Paraná, tá? A gente tá no Paraná. 999. Aí, ó, 999. 36. 6215. Você vai falar com o... Ferro Velho do Mancha. Ferro Velho do Mancha. Ah, já vim falar do senhor já. Ah, já? Já. Aí, ó. Só que eu não sabia que era lá. Ah, então. Aí o meu moleque esses dias falou, pai, então a gente vai pra usina lá, a gente passa pelos caminhões, deve ser o Ferro Velho. É. Então é o senhor, então? É, né? Ah, eu vou baixar lá, qualquer hora dessa. É. Ah, eu fui uma vez pra fazer um negócio que eu tenho no meu carro aí do canal, ó. Do mesmo jeito que eu fiz aí, eu fiz na placa. Tá bom. Aí, galera, dá uma olhada no caminhãozinho aí, ó. 50 mil, ó. Tá trabalhando aí, ó. Tá arrumando aí, ele tá dando uns retoques no caminhãozinho aí, ó. Esse aqui, galera, é lá do Ferro Velho do Mancha, ali de Santa Fé. Dá uma olhada aí, galera. Muito arrumadinho o caminhão, hein? Parabéns mesmo. Esse vale a pena o cara comprar. Aí o dono do caminhão, esse caboclo aí, galera, ó. Fala com ele aí. Caramba, rapaz, olha. Pegar minhas praquetinhas aqui. Deixa eu terminar, fechar o vídeo aqui. Já eu pego aí pra você liberar você. Onde você comprou esse sapatinho aí na encrenca? Você gostou pra ir a caminhão? Rapaz, isso aqui não presta não. Eu trabalho com caminhão, no meu canal. Eu trabalhava, saí só pelo canal agora. Caminhão, assim, é, ele é maciozinho, né? É. É aquele lá dos estados dos States. States. Aí, galera, dá uma olhada no caminhãozinho aí, ó. Coisa linda. Hã? Cuidado lá com o Nut lá. É. Aí, ó, mais um vídeo de um caracheta do Mercedinho. LP321 no canal, só que esse é trucado, pessoal, ó. Tá trabalhando, eu não vou tomar muito tempo deles não, galera, porque eles estão trabalhando aí. E eles estão doidos pra ir embora, tomar uma. E eu tô aqui tomando o tempo deles. Dá uma olhada aí, pessoal, ó. O cordão do menino, ó. Bom, pessoal, é isso aí, já deixei o número de telefone com vocês. Vou estar fechando o vídeo aqui. Esse foi mais um vídeo pro canal Estrada Alucinante, novo canal aí. Fiquem com Deus aí, fiquem na paz e quero ver o comentário de vocês. Você que tá vendo o vídeo pela primeira vez aí, ó, se inscreva no canal, deixa seu comentário, deixa seu like pra nós aí, beleza? Valeu, galera, um abraço pra vocês aí, tudo que é de bom, fui!